é uma abelha pequena e sem ferrão, bastante rústica. Tem grande capacidade de fazer ninhos e sobreviver em diferentes ambientes, inclusive em zonas urbanas. Vem cá, Velvim. Toda dourada, olhos verdes. Ela produz mel também? Produzem um mel bem suave. Você entende tudo de abelha, hein? Ah, eu curto a natureza. As pulgas têm uma espécie de mola interna ligada às pernas. Ela usa as articulações das pernas como se fosse uma alavanca. Ela faz força contra o chão e, com suas patinhas, salta para cima do cachorro. Viu por que nesse momento é importante o distanciamento social? Hoje não, Fuguinha. Franjinha e Milena, em busca da ciência, na Max e no Discovery Kids.